I get up, time is barely on our side. Galera do YouTube, tudo bem com vocês? E eu tô hoje? aqui no canal Do Andrei. Eu não sei porque ele não apareceu na índice. Mostra aí, vai, Andrei. E aí, povo? E é o seguinte, eu tô aqui na minha casa. Ó, vem cá. Vamos fazer uma fogueirinha. Não é Foca! Ó, Não aqui é tem um São monte de João. pedra. Aqui, ó. Mostra aqui. Aqui, ó. Aí. Tem um monte de pedra. Então eu vou tirar aqui. Vou botar só areia. Aí eu vou pegar carvão. Vou pegar óleo. Pra nós fazer, Lascar o chão. a gente fazer a nossa fogueira. Mini fogueira. Não estamos no São João. Mas vamos fazer um fogueirão. Fogueirão, né? Nem Ei, existe. galera. Ele galera, existe. E se vocês não são inscritos no canal do Andrei, se inscrevam e deixem um like. Se você não viu o vídeo de detector de metais, procura aí no canal do Andrei que vai estar lá. Não, é do João. Não, mas o Andrei. último você filmou. Aquele. Ah, tá, já sei. Que... Então, bora lá. Eu vou pegar o carvão. Uhum, Eu vou carvão. pegar o carvão, um óleo. Vou botar aqui tudinho. Então, voltamos já. Fiquem aí para eles não perceberem. Mano, se inscreva aí no canal. Eu vou deixar o canal deles no link da descrição do vídeo. E bora lá pra essa mini fogueira. O João, ele foi lá buscar as coisas que tem pra botar na fogueira. Olha, ele já voltou. Ó, já voltou aí. É muito pouco, quase. Vou pegar mais. Deixa Essa é uma fogueira dar bem mais pequenininha mesmo. Se inscreva aí nos canais deles e no meu também. Não vou mostrar. Deixa o like. Vou botar um... É, assim. Isso aí. Vou pegar mais. Mira pra mim. E galera, olha isso, velho. Imagina quando estiver pegando fogo. E se inscreva no meu canal. Pesquise Thaís de Oliveira. Vai estar esse nome porque eu ainda não mudei. A minha mãe mudou de celular. Aí eu ainda não mudei o perfil. Então, por enquanto, pesquisem Thaís de Oliveira que vai estar lá aparecendo pra vocês. Aqui, E pesquisa José João. Não, José Nunes Júnior, você pesquisa lá no YouTube. Nunes. Aí vai aparecer lá Júnior e João. Esse é o meu canal, se inscrevam lá também. E deixa o like. Poxa. Nossa, tá parecendo que tá no meio de uma floresta. E é pra fortalecer, hein? Mano, bora queimar essa coisa. Ó. Tá quebrando aqui. Você nem quebrar o carvão. Você não quebrar carro. Pei. Tá. E já voltamos. Vai gravar de novo. Tá. Ó, mano, ele vai lá pegar o óleo. Falta quais coisas pra pegar o óleo? Falta o quê? fazer fogueira. O óleo, o fósforo. E também eu vou pegar um papel higiênico, papel toalha, pra começar o fogo, tá? Que eu... Vou pegar. E ele já volta, gente. Pausa aí, dá um prazo. Mano, a gente tentou posicionar um lugar aqui Pra mostrar todo mundo. mostrar todo mundo aqui, ó. Pra fortalecer ainda mais. Pra fortalecer uns capim aqui. Não, eu vou dar aqui só depois. Depois da acender. Tá, mas deixa aqui separado. Tem que ser um lugar mais alto aqui Eu pra... tenho um suporte, quer? Tem? Tem. Pode ser. Vai buscar. Busca aí um suporte. Ele vai buscar ali um suporte. Olha o que ele trouxe. Só os capinzinhos pra se fortalecer. Só pra fortalecer aqui a nossa fogueira. Ah, que nem é São João, é 2019. Sim, feliz ano novo pra todos que estão assistindo o canal. E um próspero ano novo. Né? Eita, soltando fogo aqui que eu não sei porquê. Acabou já as pobres. Olha, as facas, tudo bem. Ah não, esqueci. Caiu, velho. Caiu, tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, bicho. Olha a Nossa, fumaçona. cara, nem pegou a fumaça. Ó, esse pote aqui. Ah, é um suporte pra colocar minha câmera aqui. Pausa. Vídeo teste.
Mano, acabei de arrumar. O João acabou de arrumar um tripé aqui. Conseguiu tudo aí, o óleo, tudo aí. Gente, Eita. não tentem isso em casa. É, Ó, não nós estamos com um faça adulto ali. isso. Não, Não tentem fazer isso em casa. É, não nós temos tentem um dar adulto. Merda. Eita, pega água, né? Quando- Pegar água, senão Ó, vai pegar seguinte. fogo, bicho. Não, calma. Vou botar aqui o papel. Ó, Tá, pera aí. Deixa eu botar Mela aqui. ele de álcool. Ah, é, tá expectando tudo. O tripé tá funcionando. Sabe? da porra. Botou Tá aí, acho que- colocando álcool. Tudinho. Joga o fogo. Agora eu não vou ficar longe pra esse fogo acender. Pode fazer uma explosão Isso aí. vai dar muita merda. Eu sei. Armou Olha ele tudo. quebrando aí com Sou o melhor quebrador de carvão do mundo. o melhor. Ganhei um Oscar. Oxe. Nem pra ter saído um pedacinho. Vai, joga aí o fogo. Cara, não tentem fazer isso em casa. Esse Lasca fogo, lasca fogo. Não, se quiser, pode. Agora vai, já compra um caixão de alguém depois. né? Se vocês quiserem, podem, mas com supervisão de um adulto e em São João. Isso, Nós estamos em São João Não. de janeiro. de janeiro, nada a ver. Ai. Bota bem muito, velho. Tá bom, tá bom. Agora bom. lasca fogo. Agora, peraí. Lasca Pausa. fogo. E galera, olha como tá a nossa fogueira. Tá legal. Mano, eles... Caso de emergência. Em caso de emergência, use balde Use água. Vamos molhar. Olha os quadros por segundo. Ó, já tá bom, bora. Ah, para! Ó, Bora. tá pesado. Tá pesado. Calma. Calma todo mundo. Calma. Muita calma nessa hora. Muita hora Isso nessa aqui é calma. muito perigoso. É verdade. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Às vezes não, se tiver supervisão de um adulto. Se eu não for, fazer isso. eu quero dizer que eu gosto muito de vocês. Será? Eu vou embora. Não, você não vai embora. Mostra aqui. Será? Só joga o fósforo. Espera aí. Vou Posiciona aí. recap... Joga, vai. Joga Ué. capim, joga capim. Mano, Bota logo. Calma. dá uma posição aqui pra câmera. Cara, nós ficou problemas aqui. Depois eu volto. Eita. Quem vai ser pode se queimar. Pronto, velho, voltamos. Vamos colocar mais um pouquinho de álcool. Véi, será que esse produto inflamável poder que inflama? Ô, foi quanto esse tripé? Não sei. Peraí. Não quero saber o preço, quero R$20. Bora lá, ele vai colocar fósforo agora. 1, 2, 3. Corre, mano. Não, peraí, deixa eu ver se vai. Acendeu, velho. Acendeu. Deixa eu ver. Eu acho que acendeu. Acendeu. Joga capim. Acendeu. Joga capim. Calma. Mano, joga mais um pouquinho de álcool. Não, véi, se eu jogar aqui, a tipo vai fazer uma estradinha de fogo. Ah, é verdade, velho. Eu acho que já pegou, já. Mano, joga mais Esse um. daqui, se eu jogar... Joga mais uma letrinha, velho. Véi, isso vai dar muita merda. Já pegou. Já pegou. Galera, Olha só como tá a chama. depois de 9 minutos de vídeo, mas a chama tá muito pequena e já parou de queimar, né? Apagou, João, apagou. Apagou, né? Apagou. Daí, Mas calma. lasca fogo. Peraí. Calma que agora uma hora vai dar certo. Nem que seja a hora que eu vou morrer. Eu não quero morrer, não. Peraí. 9 minutos de vídeo tá ficando Já? mais.
Aham. Ela tá indo pra 10 minutos. Vai ser longo, viu? Tá indo pra Faz 10. dois de uma Já vez. tá 10 faz minutos. dois de uma vez. 10 minutos de vídeo. Apagou. Ai, o que tá... Bora... O que tá errado, velho? Me empresta um pouco. Não, você vai fazer o quê? Me empresta. Calma, peraí. E agora vai. Epa! Agora eu acho que... Pega outro. Não, Pega outro. Outro. vamos gastar aqui tudo, né? Peraí. Você gosta de botar muito... Não estão muito grossas essas. Deixa assim, tira essa, deixa assim. Peraí. Joga aqui no papel higiênico. Peraí, mostra aqui, vai mostrar aqui, bota aqui. Mano, uma dificuldade pra fazer um vídeo de 10 minutos. Merda, velho. O que tá dando Mano, errado? Bota dois de uma Muito vez. cuidado. Dois de uma vez. Tá uns 3. O professor tá meio ruim, hein? Meio ou ruim todo? Ruim, né? Dá pausa. Dá pausa. Dá pausa. Nós vamos voltar quando... Manos, não tá dando muito certo aqui. É que eu não sei se a gente não sabe se é o álcool ou se é alguma coisa. Bom, mas a gente vai voltar quando a gente conseguir, né? Só falta isso para o vídeo não ficar longo, porque já tem 10 minutos de vídeo. E tá demorando muito pra gente acender. A gente tá tentando descobrir o que é que tá dando errado nessa fogueira. Então já voltamos. Eita, quase tô... Oxi. Não, desliga. Não consegui. Ó, tá. É? Estamos conseguindo. Joga aí. Ih, conseguimos! Consegui. Consegui de perto, velho. Tira a câmera de perto. Cala a boca. Eita, porra. Conseguimos fazer, velho. Cara, Eita, velho, não é bom manos, essa grama. missão, Eita, puxa. missão completa. Conseguimos fazer uma mini fogueira. Mas deu certo, né? Desliga. Eita, Tchau, já gente. vai pegar na câmera. Eita, já tá o cheiro aqui, velho. Começar a tossir já. Nem, não. Felipe, não. O que foi dizer? Matheus, o que foi dizer? Não, já era. Caraca. Vamos encher mais. Tá pegando fogo, bicho. Conseguimos fazer com sucesso uma fogueira em casa. O cara jogou a água. Tá pegando fogo, bicho. Ainda dá. Toma. Vou pegar mais. Eita, velho. Ele Pegou muito fogo, velho. pegou fogo aqui, velho. Tá pegando fogo, bicho. Cara, conseguimos fazer uma fogueira aqui com sucesso, Muito sucesso. né? Pelo menos. Só que foi complicado e durou 13 minutos de vídeo aqui. Deu trabalho. Deu trabalho, né? Ó, essa fumaça ruim. Eita, essa fumaça já começa, ó. Depois. Caraca, velho. Tá pegando fogo. Que medo, velho. Cala a boca. Cala a boca. Descobri do mesmo jeito. Mano. Vão sentir esse cheiro. Caraca, o fogo é pior. Mano, não faça isso em casa, porque senão vai dar muita merda pra vocês. Se você... Bombeiro. Ó, os bombeiros, vai, bombeiro. Meu profissional. Vão sentir o cheiro de fumaça. Acabamos aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva-se aí. Espero mesmo. Espero, porque... Tô suado. Mano, foi muito trabalho pra fazer uma fogueira aqui, velho. Agora bora limpar. 14 minutos de vídeo. Tchau, gente. Tchau, Inscreva no canal, por gente. favor. Se inscreva aí. Vai. E vai lá. E fui.
dreams we had, the love we share. This is what we're waiting for.